Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje a gente relembra reportagens feitas com espetáculos de teatro que estiveram em cartaz na capital. E começamos com a montagem A Vertigem dos Animais Antes do Abate, com direção de Luciano Alabarci e Margarida Peixoto. Dividida em cenas curtas, a peça A Vertigem dos Animais Antes do Abate traz elementos da tragédia clássica. A família grega encenada rompe conveniências de comportamento, questionando amizade, loucura, fidelidade, sofrimento e sexualidade. As pessoas têm me dado um retorno muito positivo, que a peça começa no nome, muito chamativo, muito poético e muito forte, né? E a peça é exatamente isso. Fala da vertigem dos animais antes do abate, só que a gente está tratando o ser humano também como um animal. Animais que pensam, animais que só têm instinto, mas animais. É um texto grego, nunca montado no Brasil. É a primeira montagem, então, de um texto do Dimitris Dimitriades aqui no país, o que muito me enche de orgulho. Uma peça muito forte, erotizada, e que a gente teve um prazer muito, muito grande de preparar para o público gaúcho. Um título provocador e um questionamento que suplanta as fronteiras do tempo. Será o destino inevitável? Eu tive acesso a esse livro, onde constam várias peças, né? Entre elas essa que a gente está montando, e foi um impacto muito grande quando eu li, acabei a leitura e fiquei apaixonado pela temática que o autor nos traz, né? Li o texto e imediatamente falei para o Luciano: Luciano, essa peça tu tem que conhecer, e tu tem que montar esse texto, que eu acho que tem muito a ver com o estilo de encenação que tu costuma praticar. Ele leu e claro que também se apaixonou. A atriz Ida Celina, colaboradora de Alabarci em peças anteriores, reencontra o diretor após 2 anos. Uma colocação de mitos, de tragédias gregas, mas numa colocação contemporânea. E também num contexto bastante, em termos de ator, de trabalhar em zonas muito profundas, emocionais, né? Eu acho que esse foi o nosso grande desafio, né? Porque são exatamente aquelas regiões, digamos assim, que a gente não necessariamente escolheu como prioridade para a nossa própria existência cotidiana. E de repente tu vai lá mexer em zonas bastante escuras. E eu acho que esta situação é o que se deseja passar para o público. Na verdade, o que vai estar em cena, colocado, não é nenhuma novidade para ninguém, né? Mas é colocado de uma forma estética, de uma forma que leva à reflexão e com muita verdade da nossa parte, né? Fazer um texto desses, com essa voltagem dramática, poética, trágica, só mesmo com um profundo conhecimento, uma confiança recíproca do elenco com a direção, da direção com o elenco. E foram 3 meses de criação teatral ininterrupta, muito, muito boa de vivenciar o processo de trabalho do espetáculo. E agora a gente confere o espetáculo GPS Gaza, que tem direção de Camila Bauer e atuação de Débora Finocchiaro e Sandra Dani. A nova montagem da Companhia de Solos e Bem Acompanhados, com Débora Finocchiaro no elenco, traz a violência na faixa de Gaza para o enredo. Na peça, os conflitos no Oriente Médio servem para a reflexão das diversidades além das fronteiras. Esse é um projeto de bastante tempo, desde 2011, eu e a Camila, a gente vem se juntando, que a gente já tinha um desejo de trabalhar junto. E, a princípio, o nome desse trabalho seria Você Pode Ser o que Você Quiser. E que ele fala, na verdade, era o desejo
e a necessidade de continuar abordando temas que eu acredito serem cruciais de serem falados, como a injustiça social, a desigualdade, o desamor, a hipocrisia das relações, os alimentos adulterados, a mídia que nos impõe que a gente tem que ser assim, assado, assado, essa ditadura da beleza, todas essas questões do nosso dia a dia, que às vezes a gente, se a gente não para para pensar, a gente vai sendo engolido. Vídeos com depoimentos acompanham o monólogo, que não é novidade para a atriz. E nesse novo trabalho, a comédia também tem espaço. Tem uma cena que é divertida pelo texto também, pela figura, que é uma vendedora de religiões, não é? Ela vende religiões. E uma outra, mas é terrível as coisas que ela fala. E uma outra, que é uma mulher, uma perua, que ela faz negociações ao telefone. Assim, ela é terrível, já destruiu florestas, já matou pessoas e tal. Eu sei, fala, Silveira. No quinto livro da série Gaúchos em Cena, a atriz teve a trajetória contada pelo jornalista Luiz Gonzaga Lopes. Fazem quase 29 anos fazendo teatro, né? Então é muito material e a gente viaja muito. Então, além, tem muita matéria de jornal, muita, tem muito programa, tem muito material gráfico, tem... E eu não faço só teatro, né? Eu também trabalho com audiovisual, com cinema, com televisão. Eu gosto de tocar, eu gravo CD, eu faço várias coisas com locuções, amo. Então, eu mexo com muitas linguagens dentro da arte. Outra montagem que estreou no final de 2014 foi Fassbinder, O Pior Tirano é o Amor. O espetáculo conta a trajetória do cineasta alemão Rainer Werner Fassbinder. A montagem é inspirada na breve, mas intensa vida do diretor de cinema alemão, que morreu aos 37 anos e deixou um legado de 43 filmes. A peça se desenrola desde a adolescência de Rainer Werner Fassbinder, passando pela juventude e chegando à vida adulta, e mostra diversas facetas de sua personalidade. O Fassbinder, como cineasta e dramaturgo, ele teve uma carreira muito, digamos assim, prolífica, né? Ele produziu muitos filmes, né, ao longo da sua carreira. E a ideia, então, do espetáculo é, de certa forma, sucessiva, mas também simultaneamente mostrar três momentos que são bem específicos da carreira dele, que é quando ele começa a fazer teatro, quando ele se torna conhecido, digamos assim, na Alemanha, né, como cineasta, e depois a repercussão internacional. Então, são três momentos distintos, mas não exatamente cronologicamente, né? Quer dizer, as situações elas são mostradas também com narrativas que mostram também as obras dele, né? Ou seja, de que forma a biografia é aproveitada, né, nessa história, mas também as produções, nesse sentido das filmagens, né, enfim, e das próprias peças. Que é, para mim, um dos personagens mais interessantes que eu já fiz, e até pela primeira vez eu estou fazendo um personagem que a gente tem registros dele vivo. Então, de certa forma, a gente lida com essa mímese de tentar retirar pequenas características físicas e dele mesmo. Mas eu acho que o que é mais interessante para nós é realmente essa postura de artista, assim, diante do universo do cinema e do universo do teatro, da ficcionalização da vida mesmo. E de como ele lidava com isso. Ainda que esteja trabalhando toda uma relação que é teatro, que é ficção, que está inserido de uma ficção dentro de uma ficção, há uma metalinguagem nesse quesito, né? Mas, ao mesmo tempo, tem que ser verdadeiro, tem que sentir mesmo. Então, e essa preparação, essa foi o mais difícil para ele. Este fascínio pelo Fassbinder aconteceu pelos filmes dele, naturalmente, mas também pelo teatro que ele escreveu, as coisas que a gente tem acesso aqui no Brasil traduzidas. E quando eu fui fazer a pesquisa aprofundada nas biografias, eu fiquei mais encantado ainda, porque ele realmente era não apenas um diretor genial, mas também uma pessoa com todas as complexidades boas para um personagem no teatro. Então, isso funcionou perfeitamente. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e na volta tem música com Mafalda Minose.
Agora a gente tem música no programa. A cantora italiana Mafalda Minozzi esteve em Porto Alegre para lançar seu novo DVD, Spritz. Agora você confere a entrevista inédita que ela gravou para o Estação Cultura. Piena di un amore che è passato, che il cuore mio vorrebbe cancellare. Estate, il sole che ogni giorno ci scaldava, che splendidi tramonti dipingeva, adesso solo brucia con furore. Tornerà un altro inverno, cadranno mille petali di rose, la neve coprirà tutte le cose, e forse un po' di pace tornerà. Odio l'estate che ha dato il suo profumo ad ogni fiore, l'estate che ha scoperto il nostro amore per farmi poi morire di dolore. Spritz è un progetto antico na minha vida, ma nuovo perché mi accompagna somente da 2 anni. Eu pensavo di gravar essas músicas desde pequena, desde quando eu começava a cantar em casa, em família. Por quê? Porque quem cantava essas músicas para mim era minha mama. Então, um dia eu tive o privilégio de abrir uma grande caixa que ela guardava com muito zelo.
Quando eu abri, tirei a tampa, eu encontrei um mundo encantado de fotos em preto e branco, histórias de família, histórias de amigos, histórias de vida, além de casamentos, sim, mas tinham rostos de pessoas que eu não conhecia, não faziam parte da minha vida, mas que tinham vivido toda aquela época dos anos 50, dos anos 60. Eu via um comportamento neles diferente nessas fotos. Então, eu comecei a perguntar para minha mãe como é que era ter vivido naquela época, tanto que a minha mama nasceu no começo dos anos 40. Então, ela me relatou amores dela, mas também a formação dela cultural, formação pessoal mesmo, e tinha nada a ver com aquela que depois foi a minha formação. Imagina aquela do tempos que eu estou vivendo. Então, eu quis resgatar todo esse patrimônio cultural, juntando muitas músicas, para depois sobrar somente 16 para um álbum, cujo título mesmo é Spritz, outras 21 delas, completando com 5 a mais para a gravação do DVD, e relatar isso a um público que ou vai se identificar nisso, nesses 10 anos de músicas esplendorosas italianas, final dos anos 50, começo dos anos 60, ou conhecer pela primeira vez. Nessuno, ti giuro nessuno, nemmeno il destino ci può separare, perché questo amore che cielo ci dà sempre vivrà. Nessuno, ti giuro nessuno, può darmi nel dono di tutta una vita la gioia infinita che sento con te, solo con te. Sei tu dolcissimo amore, soltanto tu, passato e venire. Tutto il mondo comincia con te, finisce con te. Nessuno, ti giuro nessuno, nemmeno destino ci può separare, perché questo amore ci illuminerà di eternità. Sei tu dolcissimo amore, soltanto tu, passato e avvenire. Tutto il mondo comincia con te, finisce con te. Nessuno, ti giuro nessuno, nemmeno destino ci può separare, perché questo amore ci illuminerà l'eternità. Il cielo in una stanza, una musica importantissima del 1962 di Gino Paoli. E andando, passando per la prima composizione importante di Ennio Morricone, final dos anos 60, 67, para passar também para Armando Trovajoli, Umberto Bindi, com Arrivederci. Depois tem músicas como Breve Amore, tem músicas de Domenico Modugno, imagina, claro, Dio Come Ti Amo, Nel Blu Dipinto di Blu, escrita em 1958, Sergio Endrigo, fundamental para mim, Tenco e vários outros. É muita música. Encore de mots, toujours des mots, les mêmes mots. Rien que de mots. Facile, les mots fragiles, c'était très beau, bien trop beau, mais c'est fini.
les temps de rêve. Les souvenirs se font en style, tant que le j'oublie. Caramel, bonbon et chocolat. Merci, pas pour moi, mais papillon les offrirait une autre qui en les vend et les parfums de rose. Moi, les mots tendres, arrobés de douceur, si par sous ma bouche, mais jamais si mon cœur. Passionnée.